Qualidade top. Vamos lá. Primeiríssima questão na nossa tela diz assim ó: dois dados não viciados são lançados. O que é o não viciado, viu? Naquele dado que ele não tem um lado mais tendencioso para cair, tá ligado? Pai, o, o meu dado aqui só prende por dois. Não é o caso. Nossos dados não são viciados. A forma dele é perfeitamente correta e a chance de dar uma face é a mesma das outras, certo? Beleza, Viana. Peguei. Não viciado, né? Não viciado. Não, não, é um dado cracudo, certo? Ó. A probabilidade. Probabilidade. De a soma dos valores obtidos. Se o quê? Me ajude, né? Se o quê, Viana? Múltiplo de três. Olha que coisa maravilhosa. E aí eu já vou pedir licença um pouquinho para tu que tá no material aí, cara. Teve um errozinho aqui da gente, certo? Né? Teve mais, mais precisamente do professor. Em termos de formatação, porque isso aqui são frações, tá certo? Quanto vê esse 13, na verdade é um terço, tá certo? Ó? Corrige aí, por favor, certo? Para me ajudar aqui também na resolução. Pode corrigir, pode corrigir. Meu cameraman vai fazer a boa aí, certo? Mas tu, no teu material, ó, tu separa isso aqui, porque isso aqui são frações, tá certo? Ó? Então, um ato vai ler assim, ó: um terço, não 13, tá legal? Ó? Ele, vai, ele vai sair aqui rapidinho, né? Vai só fazer uma alteração para a gente colocar. As frações, tá certo? Aí no teu material, tu pega a caneta, ó, passa, passa o retão ali para indicar a divisão, né? Da, da razão, beleza? Então a gente vai fazer o seguinte. Mas presta atenção, né? Depois que tu fez, fizer os tracinhos, tu olha para mim, para o que eu quero agora, né? Porque eu quero agora pintar o contexto da tua questão na tua cabeça. O que é que está acontecendo aqui? Você tem dois dados que não são viciados. E aí tu vai jogar o primeiro. E depois o segundo. Acontece que quando tu joga esses caras, tu lembra que num dado tem a quantidade de bolinhas lá, né? A face, por exemplo, que tem quatro bolinhas, né? Representou quatro. A face que tem seis bolinhas, o seis. E um dado, ele tem o quê? Seis lados, né? De um às seis, né? São seis numerações. Aí tu joga a primeira. Vamos supor que a primeira deu dois, né? O primeiro dadinho, ó, o cara já ajeitou aí, é. Usem Bolt, né? Zenbolt, né? Da, do PowerPoint, ó. Pronto, ó. Vamos lá. Vamos supor, né? Que aí tu jogou o primeiro dado ele deu a bolinha 2, né? A bolinha 2, ó. Afasta do dado aqui, ó. Aí jogou o dois, né? Me ajude aí, professor, no desenho, tá certo? Pronto. Aí o segundo dado tu jogou, tá certo? E aí ele deu, ele deu quatro bolinhas. Show? Quatro bolinhas. Aí eu te perguntei, mano, quanto é que foi a soma hein, desses lançamentos? ó? Dois mais quatro, né? Não, ó. Deu seis, Viana, esse lançamento. Perfeito, exatamente. A questão que tá te pedindo. Tu joga dois dados. Ou. Não viciados. Qual é a chance, tá certo? A probabilidade, de que a soma, quando tu somar os valores, que nem eu fiz aqui, ó, a soma não deu 6. Sim, Viana. Os valores devem ser múltiplos de 3. Viana, aí tu vai ter que precisar parar para me ensinar o que é múltiplo de 3. Múltiplo de 3 é assim, ó. Tu começa do 3 e aí tu vai andando sempre de 3 em 3 para achar os múltiplos dele, perfeito? Então, ó, tu começa no 3, beleza, Viana? O 3 já é múltiplo de 3? É. Pronto. Aí tu segue, ó. 3 mais 3 dá quanto? Dá 6. Então, pronto. O 6 é mais um múltiplo do 3. 6 mais 3 dá 9. Pronto, tu achou o próximo múltiplo. 9 mais 3 dá 12. Tu achou mais um. 12 mais 3 dá 15. Perceba que tu consegue achando os múltiplos de um número. Beleza. Viana, me dá outro exemplo. Claro, claro, claro. Tu começa do 2. Quais são os múltiplos do 2? 2... 4, 6, 8, 10. Perceba? Perceba que eu estou sempre somando de 2 em 2. Pegou o bizu? Pegou o bizu, pronto, peguei. E aí o que está acontecendo? Eu quero que tenha os múltiplos de 3. Quais são as possibilidades de soma? Que dá para ter os múltiplos de 3. Perceba? Que você só tem 4 possibilidades. Só dá para ser múltiplo de 3 se a soma for 3. Se a soma for 6. Se a soma for 9 e se a soma for 12. Legal? Não existe na possibilidade de um dado aqui que dê 15, por exemplo, né? Porque tu tem no máximo 6 em um e 6 em outro para dar 12. Pegou o bisu? Então, ó, não dá para ser 15 a soma. O máximo é de 3 até o 12. 3, 6, 9, 12. Beleza. Aí nós vamos olhar o seguinte, ó. Nós vamos jogando os dados. Primeiro e segundo lançamento. Até que a gente consiga obter essas somas sempre. Tá bom? Somas sempre, para a gente ver o total, beleza? Lembrando que, lembrando que, aí eu vou precisar ir para o quadro, tá certo? Vou precisar ir para o quadro para te provar, para te mostrar, na verdade, que probabilidade ela é uma fração, tá certo? Probabilidade. Isso é uma fração. Viano o que é uma fração? É uma divisão, tá certo? Ó, uma divisão, tá certo? E aqui de em cima, eu chamo esse cara de numerador... E embaixo eu chamo de denominador. O numerador é o de cima, ele está nas nuvens. E o denominador é o de baixo, beleza? Aí na probabilidade, ó, o que, é que tu vai fazer? Aqui em cima são os teus eventos, são ah, eu não estou anotando muito bem os eventos favoráveis. Aqui nós falamos de eventos que favorecem o teu enunciado. Favoráveis, né? Favoráveis. E aqui embaixo o teu denominador vai ser o total o total de possibilidades, tá certo? De possibilidade, tu anotou bem direitinho, pronto, ó. Em uma probabilidade, eu penso nos eventos que são favoráveis a esse acontecimento. Probabilidade de um carro bater, aí os eventos favoráveis são a batida do carro, né? Digamos assim, a ah, ave uma batida não é tão favorável assim. Eu concordo contigo, né? E o total de possibilidades. Tudo que tiver certo ao teu alcance ali, beleza? Então, vamos pegar quais são os eventos, quantos eventos favoráveis a soma ser múltiplo de 3 nós temos? Aí tu vem comigo aqui, né? Tu vem comigo aqui, ó. Por exemplo, nós temos, nós queremos que a conta a soma dê 3, 6, 9 ou 12, tá certo? Ó, eu quero que a soma dê 3, 6, 9 ou 12. Por quê? Porque eu quero que seja múltiplo de 3. Eu só tenho o 3, o 6, o 9 e o 12. Aí vamos botar as nossas combinações, vamos achar? Vamos, para dar 3, né? No dado, como é que tu faz, hein? Faz viana, eu só tenho uma possibilidade, que é o quê? Dá, por exemplo, no primeiro dado, dá o 2, né? Dá o 2. E no segundo dado dá 1. Porque aí, ó, a minha soma dá 3. Isso, ó, tá vendo? ó? Essa é uma possibilidade. Eu quero te chamar a atenção, porque. Por quê? Porque se tu colocar, né, se tu colocar o 1 mais o 2, isso aqui é um outro tipo de evento. Porque o 2 mais o 1 é o 2 dando no primeiro dado e o 1 dando no segundo. Aqui eu troquei a ordem. Aqui o 1 deu no primeiro dado e o 2 deu no segundo, tá legal? Beleza? Ó, de maneira esquematizada aqui. São duas possibilidades diferentes, perfeito? Então, ó... Aqui eu tenho dois eventos favoráveis para que a minha soma dê 3. Está anotando tudo direitinho? vou já conferir, viu? Estou olhando teu caderno. Olha os 6 aqui, Viana. Para que a minha soma dê 6, deixa eu ver. Eu posso ter 3, né? Mais 3. Isso, pode ter, né? Pode ter 3 mais 3. O que mais? Tu pode ter 2 mais 4. Isso, tu pode ter o 2 mais 4. Tu pode ter... 4 mais 2, perceba que agora é diferente. Aqui não faz diferença nenhuma, né? 3 mais 3, 3 mais 3. Não faz diferença nenhuma, né? Aqui, o que é que mais você tem? O 5 e o 1, na verdade, ó. E o 1 e o 5, perfeito? Alterei. Aqui deu quanto, Viana? Deu quanto? Aí tu vai somar, ó. 1 possibilidade, 2, 3. Aqui eu tô botando é soma, né? 4, 5, né? 5 possibilidades. Pegou o bizu? Tô pegando, viu? Tá bem bonitão, perfeito, né? Perfeito. Vamos continuar. Olha pra cá agora. Pra dar 9, hein? Pra dar 9, quais são as tuas chances, hein? Nos dados, hein? vendo não dá pra ser 8 e 1, porque eu não tenho um dado que tem 8, 8 bolas, né? Não dá, né? Não dá. Não dá pra ser. Mas eu te pergunto, dá pra ser o 6 e o 3? Dá? Dá, dá pra tirar 6 e 3, né? E se eu colocar 3 e 6, também dá? Dá, né, ó. Pronto, pegou o bisu? Mais algum? Mais algum dá, Viana, ó. Eu tenho o 5 e o 4, não tenho? Tenho, ó. Eu posso tirar 5 no primeiro e 4 no segundo, né? E depois o 4 e o 5, né? O 4 e o 5, né? Show, ó. Beleza. Pegou? Tem mais algum? Tem? Confere comigo se tem mais algum. Se tem mais algum, tem mais algum que dê 9? Eu acho que não, né? Eu acho que não, beleza? Então aqui nós temos mais quantas possibilidades, hein? Quatro, não é não? Aqui nós temos mais quatro, é? Tem mais alguma? Deixa eu ver se vocês estão atentos. Estão comigo? Rapaz, vocês são um gênio, né, mano? Vocês já chegaram no gabarito. Não acredito não. Não acredito não. Show. Isso, vai, vai lá. Tá, tá legal aqui? Tá, tá pegando, ó? E aqui, hein? E aqui? Tu tem quantos? Tu tem quantos? Só um, é? Não acredito não. Só um? É mesmo, né, ó? Que é o 6 mais o 6, né, ó. Alterar essas posições não faz diferença nenhuma, né. 6 mais... Continua sendo 6 mais 6. Logo, me soma aqui as possibilidades favoráveis do teu evento, ó. 2, 2, Viana. Vou contar contigo. Mais 5 dá 7. Mais 4, você tem 11. Mais 1, um, você tem 12. Quantos são os meus eventos favoráveis, Viana? Antes que eu me emocione. Pronto, ó. Tu vem apagando junto contigo, ó vem apagando, ó. Aí eu, eu, né? eu tenho o meu apagador aqui, eu uso o dedo, né? Beleza? Tá vendo? Tem professor que não é tão inteligente assim não, viu? Pronto, ó. Você tem 12 eventos favoráveis. Pegou o bizu e aqui tu bota o 12, ó. Dozezão na tua fração. Mas quais são os totais de possibilidades, Viana? Aí, ó, perceba o seguinte, né? Você tem, você tem seis possibilidades de número no primeiro dado, né não? É não? só pode ser o primeiro, só, só pode dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, isso. E no segundo dado, você tem mais 6 possibilidades, que é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ou seja, o teu total de possibilidades de soma, tá bom? São 36, tá bom? Legal, Viana? Show, massa, né? Aqui, ó, teu total é 36, tá legal? Ó? São 36 somas possíveis. De, de um total de 36 somas, 12 somas, Dá os múltiplos de 3, tá certo? 3, 6, 9, 12. E aí, tu pode simplificar? Posso, eu posso. O que é simplificar, hein? É dividir em cima e embaixo pelo mesmo número. Eu percebo que o 36 eu consigo dividir por 12, tá certo? Ó? E aí, tu vem simplificando contigo, tá certo? Tu vai dividir, tu vai dividir esse cara. Por 12, tá legal, e esse cara por 12. Viana, vem cá. Eu posso dividir, eu posso dividir por números diferentes, hein? Aqui em cima por 12, aqui embaixo por outro número? Não, né? Para simplificar, tem que ser o mesmo. 12 por 36, todos dois divididos por 12, isso aqui dá 1 sobre 3, tá certo? Ó, aí tu circula, se emociona, chama a esposa, acorda ela, né? Que ela vai ficar muito feliz de você acordá-la. Uma hora dessa e fala assim, é amor, acertei a questão, tá certo? Dá um terço, a questão do professor Vitor, beleza? Gabarito item A de a aprovado. Quem pegou o bisu, pegou. Quem não pegou, pega depois, né? Show de bola. Galera acertando aí, gabarito item A. Beleza? Mamão demais essa aí, né? A gente pode ir pra dois, tu me autoriza? Beleza? Vamos lá, né? Vamos lá. Ó. Segunda questão. Com os algarismos do conjunto 0, 2, 3, 4 e 5, podemos formar números de três algarismos distintos. Olha só o que ele quer formar, o gaiatão. Números de três, olha só, três algarismos distintos. Vendo que algarismo é a posição de dentro do número, tá certo? No número 12, por exemplo, você tem dois algarismos. O algarismo 1 e o algarismo 2, legal? Beleza? Não confundir esses conceitos. E aí, ó, tu tem esse conjunto aqui, ó, dos bonitões aqui. Tu quer formar... De maneiras distintas, números diferentes, utilizando números diferentes, formar quais são as possibilidades, né? Quais são os totais de números que eu posso formar utilizando dessa amostragem 0, 2, 3, 4 e 5, três algarismos distintos. E aí, quem é que sabe essa aí? Me dá o gabarito na minha mesa, por gentileza, você estava tão bichão na primeira. Todo mundo acertou, né? Cadê a segunda, hein? Cadê meu gabarito, por gentileza, pessoal? Agora o nosso assunto mudou um pouquinho, tá certo? A gente não está falando de probabilidade. Aqui eu não estou falando de eventos favoráveis sobre eventos totais. Agora eu estou vendo a questão de configurações de total de escolha, tá certo? Agora nós falamos de um princípio chamado princípio fundamental de contagem, tá certo? Beleza? E ele é bem tranquilão. Porque um dos sobrenomes dele é princípio multiplicativo. É adivinha o que tu vai fazer com as tuas possibilidades? Tu adivinha? Tu vai multiplicar, tá legal? Eu vou montar para ti e tu vai até chorar de tão fácil que é. Rapaz, não acredito não que o Viana me trouxe umas questões dessa. Ele tá achando que eu sou o okay, quê, né? Beleza, ó, Vamos lá, vamos lá. Eu quero que você esquematize primeiro. Elenque os teus números que tu pode usar, tá certo? Tu vai botar o 0, o 2, o 3, o 4 e o 5, ó. Vem, ó, entre chaves, 0, 2, 3, 4 e 5, beleza. Viana, aí eu quero montar um número com quantos algarismos? Eu quero com 3, né, ó? Eu quero formar com 3 algarismos, ó. 1, um, Dois, três. Eu boto o tracinhos. isso. Tu vem com, comigo no tracinho tá certo? Ó, beleza. Aí, ó, aqui em cima, tá certo? Se tu tem que ter três algarismos, quantos tu pode botar daqui, hein? Olha pra cá, ó. Tu pode botar o dois? Posso. Posso botar o dois aqui. Eu posso botar o 3, o quatro e o cinco. Só que perceba num detalhe. Se você colocar o número zero aqui, na verdade, Quantos algarismos esse teu número vai ter? Vamos supor que tu bota o zero aqui, bota o número 2 aqui e o número 1 um aqui. Esse número é o 21. Ele não tem três algarismos. Apesar né, de tu colocar o zero aqui, nesse caso o zero não vai contar, porque ele não vai fazer com que o teu número tenha três algarismos. A conclusão necessária que eu preciso que você chegue é que aqui neste algarismo não vai o zero. Eu não permito, eu não posso colocar o zero aqui porque, né? Neste cenário eu não teria três algarismos, tá certo? Então, aqui, nós eliminamos o zero. Só temos quantas possibilidades, Ó, O número 2, o 3, o quatro e o 5. São quantas? Conta contigo. Uma, duas, três, quatro. Isso. Você só tem quatro possibilidades no primeiro algarismo, tá certo? Beleza. No segundo algarismo a coisa vai mudar um pouquinho. Por quê? Porque vamos pensar no seguinte: ó. vamos imaginar, vamos imaginar, que você já utilizou um desses números. Tá bom, Viana. Vamos supor que eu usei o número 2. Aqui eu usei o número 2 no primeiro algarismo. A minha questão está dizendo que os algarismos têm que ser distintos. Eu não poderia repetir o 2. Se eu coloquei já o 2 aqui, eu não posso colocá-lo aqui. Tá legal? Então, neste caso, neste caso, você só vai poder colocar quem? Ah, o zero volta de novo, perceba? Perceba que o número que eu colocar o zero aqui no meio poderia ser, por exemplo. O 205. Agora o zero conta, tá legal? Ó, tu bota o 0, o 3, o 4 ou o 5 nesse caso, né? Beleza? Já que tu usou o 2, né? Show, ó. Tu tem quantas possibilidades? 4 de novo, tá legal? 4 de novo. Vamos supor que dessa vez, em vez de botar o 2 que tu não podia, tu botou for o 3, tá legal? Quantas possibilidades restam para o teu terceiro algarismo? 0, 4 e 5, tá legal? Então tu botou aqui, ó. Tu pode botar o 0, o 4 ou o 5. Isso totaliza quantas possibilidades para ti? 3, né, não é? 3, tá legal? Beleza, Viana? Eu entendi, ó. Aqui em cima eu coloco as minhas possibilidades, tá? E aqui eu boto a quantidade delas, perceba? Que aqui eu elenco os números que você pode colocar, tá legal? 2, 3, 4 e 5. E aqui é a contagem deles, tá certo? Beleza, Viana. Aí como é que é a minha resposta? Aí tu multiplica, tá certo? Ó, tu multiplica isso aqui, ó. Essas quantidades. 4 vezes 4, você deve saber que é 16. 16 vezes 3, sem dúvida nenhuma, nós temos o 48. Não é não? Beleza? Tu pegou o bizu comigo? Por favor, né? Me confirma aí, tá legal? Então, esse é o princípio fundamental de contagem. Se a teoria não está tão sustentada aí, dá uma revisada depois, beleza? Nós vamos pegar as possibilidades de cada algarismo e depois multiplicá-los. Tá bom? Show de bola! Deixa eu ver como é que vocês estão aqui, como é que tá esse avoroso. O zero não inicia número, galera. Por isso começamos apenas com quatro números. Perfeito, mateusão exatamente. Exatamente. Beleza? Exatamente. O zero não pode iniciar, né? Não pode iniciar. Por isso que a gente eliminou o zero do primeiro caso. Gabarito item é, né? Item é. De este menino bom vai passar, né? Este menino bom vai passar. Cadê aqui? Bora. Gabarito e tem é, beleza? Vamos para dois. Vamos para dois, vamos. Aqui tá todo mundo em paz, né? A pessoa estava brigando aí no, no processo penal, né? Era uma dúvida no tal de questão 3, né? Mas aqui tá todo mundo da paz, né? Beleza? Vamos lá ler comigo a questão 3. Que mais uma vez a gente está falando de análise combinatória, mas o assunto aqui, né? Nas nuances, né? Entrando um pouco mais, especificando, é um pouco diferente. A gente falou de probabilidade, o princípio fundamental de contagem. E agora a gente vai trabalhar com o que, com o quê? adivinha que assunto é esse? Combinação, legal? Beleza? Vai contando aí, ó, vai, vai, vai lendo aí, contigo. ó. Um capitão, um capitão deve escolher um grupo de quatro soldados. E eu quero ser soldado, vai dar certo, né? Para fazer uma diligência, dentre quatro homens e cinco mulheres, perceba que você tem que escolher quatro soldados dentro de grupo, né? De dois grupos. Que tem quatro homens, um grupo com quatro acaba ali, e outro com cinco moças. Legal? Você vai escolher os quatro soldados de dentro desses grupos, perfeito? Massa, peguei o bizu. Se esse grupo for composto por duas mulheres e dois homens, ou seja, que grupo é esse que ele tá falando vendo? Dos quatro soldados, me ajude, né? O capitão tem quatro soldados para escolher. Destes, dois precisam ser mulher e dois precisam ser homem. Venda, obrigatoriamente. Brinque com a questão. A questão está dizendo isso, tá certo? Beleza? Duas mulheres e dois homens, né? o cenário ideal aí, né? Show de bola? Então, o total de possibilidades de formação desse grupo é igual a o total de possibilidades. Viana, por que neste caso? Por que neste caso eu não usaria o princípio fundamental de contagem? Né? Porque aqui o que você está querendo fazer é assim, ó. De grupos um pouco maiores, extraia. Sessões, né? Grupos menores, faça isso. Neste caso aqui não era isso, tá certo? Não era isso que a gente estava fazendo. Agora, né? Quando você vê assim, seleções de pessoas que estavam em grupos maiores para formar menores, e aí você já desconfia, quem sabe eu esteja diante de um caso, diante de um caso de arranjo ou combinação. E o que é que difere esses dois assuntos? No arranjo, a ordem que você vai escolher os elementos vai importar na combinação não importa, tá legal? Então anota no teu caderno, por gentileza, tá certo? Com muito carinho no coração, arranjo depende da ordem. Como assim, vindo um problema que eu preciso da ordem e a ordem vai vai diferenciar um problema de fila, tá certo? Você chegar na fila já é uma coisa. Chegar na fila em terceiro é diferente de chegar em segundo, tá legal? Então a ordem com a qual você chega à fila, ela vai importar. Neste caso você usaria um arranjo. Tá legal? Questões de senha, onde eu coloco dois, mas se eu colocar o dois aqui em primeiro, dá um resultado. Se eu colocar o dois em último, a minha senha mudou completamente, tá certo? Então a ordem importa, importa. Então você utiliza o arranjo. Viana, a ordem, né eu joguei ela para o espaço. Não me importo com ela. Você vai utilizar a combinação. E por que, que a gente fala isso? Porque a fórmula para cada um dos assuntos é diferente. Tá legal? Beleza? Aqui neste caso nós vamos usar. Combinação. Por que, Viana? Porque a ordem com a qual você escolhe o homem ou a mulher não interessa, tá bom? O importante é que ela faça parte do grupo, que essa pessoa integre o grupo de quatro soldados. Não importa se essa pessoa foi escolhida em primeiro ou em último lugar. O que importa é que ela compõe o grupo de quatro soldados escolhido pelo capitão, perfeito? Então vamos lá. Nós queremos extrair de um grupo de cinco mulheres, duas, e de um grupo de quatro homens... Dois homens, tá legal? Assim, você vai montar desse jeito contigo, ó. Você vai montar desse jeito. Eu quero o total de possibilidades, certo? O total de possibilidades. Eu vou anotar bem direitinho contigo, certo? Não te agonia, não. Não te agonera, beleza? Vamos lá. Quantos homens você tem à disposição? Viana, eu tenho quatro homens à disposição. Quatro homens, né? São quatro homens, ó. Grupos, né? bota aqui os grupos ó grupos né aí tu tem o de homens são quantos são quantos são são quatro homens beleza show de bola preciso escolher quantos escolher quantos homens hein dois legal show pronto mulheres mulheres você tem é cinco né você tem cinco mulheres e tem que escolher quantas eu preciso escolher duas, tá legal? De quatro homens eu escolho dois e de cinco mulheres eu escolho dois. Resumo da ópera: isto aqui, isto aqui me obriga, me obriga a fazer uma combinação de elementos cinco tomados dois a dois. O que é isso aqui, Viana? Pelo amor de Deus, de um grupo de cinco mulheres eu preciso extrair duas. De um grupo de, de um grupo de quatro homens eu preciso combiná-los. 2 a 2, tá certo? Como é que eu faço essa conta aqui, Vianna? Me auxilia agora, certo? E aí, só um detalhe. Quando tu encontrar o total de combinações de formar os homens, né? Vai vir tu pra cá, sai tu pra lá. Quando tu encontrar esse total e o total de mulheres, você vai multiplicar. Porque você ainda pode misturar os homens com as mulheres nesse caso, né? Beleza? Então aqui, ó, eu quero é multiplicar essas duas combinações. Vem comigo agora, ó. Combinação de 4, 2 a 2, você deve lembrar que é o seguinte, ó. Beleza? Eu vou colocar a fórmula aqui em vermelhinho, tá certo? Vai ficar como? Ó, 4 fatorial é o da esquerda. Tu pega esse número da esquerda, por gentileza, aí tu joga lá em cima. Viana, não sei o que é fatorial. Tem calma que eu vou já te dizer. Beleza? Aí o que, que tu faz embaixo? Tu pega o segundo fatorial também. Viana, esse ponto de exclamação tá tirando meus juízes. Tenha calma. E agora tu faz a subtração deles dois. 4 menos 2 dá 2. Fatorial também. Pronto, Viana. Montei o primeiro. Monta o segundo contigo, monta. Se tu aprendeu, tu monta o segundo contigo, tá certo? Olha só. Cinco tomados 2 a 2. Em cima vem o da esquerda. Embaixo, pega o segundo. E depois, a subtração dos dois. Certo? Na matemática é uma fórmula toda esquisita. É n fatorial sobre P fatorial vezes N menos P fatorial. Decora assim, o da esquerda em cima fatorial depois o da direita e depois a subtração, beleza? Show de bola para não ficar tão confuso, ó. O que, que é o fatorial? Pessoal, o fatorial é uma multiplicação sucessiva, tá certo? Em que você começa nesse número e vai em ordem decrescente até o um, 1, tá legal? Por exemplo, 4 fatorial, aí eu vou nota de rodapé, né? Bem rapidinho, 4 fatorial é quem, meu aluno, meu aluno, me ajude, ó. É o 4 vezes 3, vezes 2, vezes 1. Um. Tu abre o número, tá certo? Multiplicando. Beleza, Bela? Entendi. Quanto é o 6 fatorial? Agora, 6 fatorial é 6 vezes 5, vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. Eu sempre paro no 1, sempre. E eu sempre começo no com um número que ele está falando. Isso, exatamente. Logo, 4 fatorial é quem? 4 fatorial é quem? Me ajude aí, ó. 4 fatorial é 4 vezes 3, vezes 2, vezes 1. Beleza? E embaixo. 2 fatorial é 2 vezes 1. Mas tu tem outro 2 fatorial. Então, vezes 2 vezes 1. Tá legal? Show de bola. Aí tu permite o tio cortar esse número com esse número? Permito, né? 2 embaixo com 2 aqui, né? 2 de cima com 2 de baixo. Pronto. Como é que ficou aqui? Eu ainda quero cortar o 4 com esse 2, que a resposta é 2. Resposta: 2 vezes 3 vezes 1. 2 vezes 3 é 6. Sobre 1. Tá 6, não é não? Então o total de combinações aqui dos homens foi 6, tá legal? Vamos olhar para cá agora. 5 fatorial é 5 vezes 4, vezes 3 vezes 2 vezes 1, um. beleza. E aqui como é que fica? 2 fatorial é 2 vezes 1, um, vezes 3 fatorial é 3 vezes 2 vezes 1, um, tá legal? Ó? Aí tu corta essa galera aqui, ó, certo? Corta todo mundo aqui. E aí eu posso simplificar o 4 com esse 2. Resposta? 2, né? 5 vezes 2 dá 10. Sobre 1. Um. Quanto é 2 sobre 1? Um? Me ajuda, né? 10 sobre 1 um equivale a 10. Tá legal? Viana, eu achei 6 no primeiro e 10 no segundo. Tu me falou que eu tinha que multiplicar. Quanto é que dá isso aí, pelo amor de Deus, né? Só para eu não me estressar, me diz logo, né? 6 vezes, 6 né? vezes 10, que totaliza 60 possibilidades de arrumar esses homens com essa mulher para fazer aí né aquilo que o capitão tem pedido beleza gabarito e tem a de aprovado professor essa utilização de conectivo ou em questões pode interferir seja arranjo ou combinação geralmente o ou o ou tá falando de, de probabilidade certo geralmente quando você tem que juntar possibilidades assim ó Diana, eu quero, eu quero que isto aconteça e isto também aconteça. Perceba que você está sendo um pouco mais exigente. Você quer que os dois eventos aconteçam ao mesmo tempo. Quero que isto aconteça e que aquilo também aconteça. Neste caso, você iria multiplicar os eventos, as possibilidades, as probabilidades, certo? Então, quando ele quer um evento e outro em probabilidade, você multiplica. Se ele quiser um evento ou outro, ele faz, assim, faz escolha. Eu quero este ou este aí você vai somar as possibilidades em termos de arranjo de combinação isso não interessa para a gente beleza olha aí o Cox Bar respondendo a pergunta beleza pessoal vamos lá para a questão para o seu casamento Adriana deve escolher três músicas né quem né quem ainda não casou tá namorando tá noivo tá noivo né escolheu a música do casamento né me ajude aí né na música qual é a melhor música para botar né essa mulher a Adriana escolheu três músicas mas ela tinha um grupo de dez possíveis ela escolheu né tava ali no trabalho e foi escolhendo as músicas Ó, papai de chira, né foi lá né show né Felipe Amorim né quis botar lá beleza ela foi separando as músicas do casamento dela só que acontece que ela só pode escolher três. A banda falou: meu amigo, assim não, né? O cachê aí, né? Só posso cantar três aqui, né? Legal? Então, ela, como é que ela vai arrumar essas possibilidades, né? Como é que ela vai arrumar, de modo né, que a banda toque aí nessas né, músicas, né? Além disso, a Adriana deve escolher em qual ordem cada dessas, cada uma dessas três músicas serão tocadas. Pessoal, me ajuda, pelo amor de Deus, né? O tio tinha acabado de falar que se a ordem interessa, você vai utilizar não mais a combinação e vai ser. É o arranjo, tá legal? Você vai perceber uma certa semelhança entre as fórmulas, mas tem um detalhezinho diferente, beleza? Em vez de eu pegar o segundo aqui embaixo, eu pego só, né? Eu pego só a subtração, tá legal? Beleza? Então aqui ó, a gente colocou o de cima, né? Que é o da esquerda. E embaixo a gente colocou o da direita e depois a subtração. No caso do arranjo, nós tiramos esse da direita, tá certo? Ó, fica só a subtração embaixo, tá legal? Vem comigo, tu vem comigo, pelo amor de Deus, beleza? Como é que a gente vai fazer aqui, tio? Muito mole, mano, pelo amor de Deus, questão é essa, né, tio? Beleza? Qual gabarito? Me diz logo aí, tu que pegou o bizu. Me diz logo o gabarito aí, vai lá. Que a Adriana vai poder escolher essas músicas. Já te adianto mais uma vez que a gente está falando agora de arranjo. Por quê? Porque a ordem me interessa. Eu cantar a música em primeiro é diferente de eu cantar esta música em segundo lugar. Tá legal? Apesar de eu ter escolhido esta música, a ordem com a qual a banda toca ou canta importa neste caso, tá certo? Então, por exemplo, se eu. Ah, eu descob descobri aí que no Casamento da Adriana, na primeira música eu não gosto muito, não, né? Eu vou chegar só depois da segunda, né? Vou chegar só a partir da segunda música, tá legal? Então, isso importa, isso vai ser importante para as nossas possibilidades aqui. Beleza? Deixa eu só apagar até aqui, porque senão eu vou passar, né? Não, vou logo, né? Tô aqui, né? Já tô aqui mesmo, beleza? Show, ó. Perceba que agora nós queremos de um grupo de 10 extrair 3 músicas, legal? Então o teu grupo é de 10, ó. O teu grupo de músicas, né? Grupo. Qual é o grupo, hein? 10. O teu grupo são de 10 músicas. Composto por 10 músicas. De quantas? De quantos tem que escolher? Tu vai escolher. Tu vai escolher 3. Logo, o que tu vai fazer aqui é a combinação arranjo. Arranjo, por quê, Viana? Por quê? Porque a ordem importa de 10 de um grupo de 10, eu escolho 3. Como é que eu faço essa conta, Viana? Me ajude. Claro, ajudo sim. Ajudo sim. Eu te falei que no caso do arranjo, tu pega o da esquerda e joga em cima. O da esquerda e joga em cima, certo? Beleza, ó? Como é que vai ficar, ó? Da esquerda eu joguei em cima, 10 fatorial. E embaixo, Viana, eu pego esse 3 joga jogo aqui, não. Tu pega só a subtração. 10 menos 3, que dá 7, né? Beleza? Aí cuidado. Olha a máscara que o tio vai fazer, por favor. Ó. Olha a máscara. Eu estou com preguiça. Eu estou com preguiça de estender esse 10 até o final. O que é que eu vou fazer? Se liga aqui, por favor. Ei, acorda! Beleza? O que é que eu vou fazer? Ó? Eu vou expandir esse 10 fatorial somente até o 7 fatorial. Vendo isso é possível? É plenamente possível, tá certo? Ó. Perceba que 10 fatorial é 10 vezes 9. Vezes 8, vezes 7, vezes 6, vezes 5, vezes 4, vezes 3, vezes 1 Que é a mesma coisa do 7 fatorial Então eu já paro aqui, ó Pou, beleza? Por que, Vianna, tá fazendo isso? Calma, calma Porque aqui embaixo você tem o um 7 fatorial também Eu vou é matar o 7 fatorial de cima com o de baixo, perfeito? Sobrando só 10 vezes 9, que é 90 Vezes 8, você lembra da tabuada da tia Zuli Que 9 vezes 8 é 72 e bota o 0 sete dois com zero show de bola setecentos eu não quero estar tá na cabeça da Adriana né para ela escolher a ordem dessas músicas não beleza porque são 720 configurações que ela poderia escolher gabarito item D de delta de detonado beleza show de bola marca aqui contigo marca beleza show de bola quinta foi realizada uma enquete em que se deveria assinalar com um X o alimento em que a pessoa respondente comia. Certo? Foram 63 pessoas que responderam a enquete. Brócolis foi assinalado 42 vezes. Giló 44. E todas as pessoas assinalaram pelo menos um dos alimentos. O número dessas pessoas que comem apenas um desses alimentos é igual a. E aí, pessoal, que assunto é esse, Ainda Do RLM que a gente está falando? Diagrama de vem, né? De vem para onde, Viana? Calma, né? Diagrama de vem. Vain... Em que contexto, Viana, esse, esse cenário tá? O diagrama de vem, pessoal, ele surge. Quando de repente tem pessoas fazendo uma pesquisa na rua e perguntam assim: Ê, tu sabe falar inglês, sabe? Aí tu fala, sei. Tu sabe falar espanhol, Aí tu fala, sei não. Então tu, nessa pesquisa das duas línguas perguntadas, só fala inglês, né? Tá bom, tá pouco. É Legal. Aí vem outra pessoa e pergunta para aquele teu primo, né? Você, Eu sei que você tem aquele primo bem-sucedido, né? Que não quer é você, às vezes, né? Mas Deus vai abençoar e vai ser você. Legal? Aí Deus a, a pessoa pergunta para esse primo, né? Paz, tu fala é, inglês, falo, fala espanhol, falo. Falo todas as outras que você perguntar. Né? Então, nesse caso, essa pessoa respondeu a pergunta, a pesquisa, e ela contemplou as duas possibilidades: inglês e Espanhol, tá legal? Enquanto você foi só no inglês, a pessoa sabe responder os dois. Mas existe também aquela pessoa, que é mais do que normal, que a pessoa pergunte assim, Ei, tu sabe falar inglês? Sei não. Espanhol? Sei não. Rapaz, eu sou, mas, eu não sei falar português, eu sou que nem o Viana. Tá legal? Então, nesse caso aí, você participou da pesquisa? Participou, participei. Mas eu, eu votei em algum? Não, eu, eu não sei falar não. Nem inglês nem espanhol. Então você foi contabilizado como um integrante da pesquisa. Mas para inglês você não foi contabilizado muito menos para espanhol, beleza? Então, neste caso aqui, o diagrama de Vem surge, falando, assim, Ei, me usa, me utiliza, tá certo? Em ambientes de enquetes, de perguntas em que você tem respostas a escolher. Você poderia escolher giló, brócolis e giló e brócolis, beleza? Então vamos formar, ó, vamos formar o nosso diagramazinho, bora? Bora! Tô emocionado, tô querendo fazer, ó. Diagrama de vem. Bolinha da esquerda, o tamanho da bolinha, né? E a bolinha da direita, tá certo? Finge que esses ciclos estão legais aí, né? De visualizar, beleza? Aí aqui tu vai fazer o seguinte, ó. Aqui eu quero que você chame isso aqui de B, que representa o conjunto do brócolis, beleza? Meu cameraman tá dormindo. Eu vou já dar um grito aqui pela cortar. É né? porque ele tem que me dar o suporte aqui, né? Giló, beleza? Brincadeira, né? Brincadeira, patrão. Tá, o homem tá um aço aqui, viu? Brincadeira, patrão. <laughs> Eita, eu sei. Brócolis e giló, perfeito? Ó, são as duas possibilidades que a pessoa podia escolher, Viana, eu não gosto é de nenhum dos dois. Né? Eu também acho que eu tava por aí, né? Brócolis até que presta, né? Beleza? Então, show, ó. Tá aqui as duas possibilidades, né? Beleza. Aí o que, é que você sabe? 63 responderam a enquete. Aí eu quero que você faça o seguinte, ó. Lá em cima, lá em cima, no teu canto superior esquerdo, tu coloca a quantidade total de participante, o tio, bota. Beleza. E aqui embaixo, no canto inferior direito, você bota o nenhum, tá certo? Beleza? Eu quero que aqui embaixo você coloque o nenhum. Viana, sempre assim. Faz assim, beleza? Pega essa metodologia e leva para tua vida. Beleza? O total, quantos participaram? Viana, foi 63. Pronto. Beleza. Já botou o total. Brócolis foi assinalado 42 vezes. Muita atenção. Porque agora... Eu quero saber quem respondeu o brócolis e tem dois tipos de cenário que respondeu o brócolis. Quem são, Viana? Aquele cara que respondeu que só gosta de brócolis. Ele não quer negociação com o Giló. Ele é inimigo do Giló, tá legal? Então, dois cenários para quem gosta de brócolis: o que gosta somente de brócolis e aquele que gosta de brócolis junto com o Giló. Perceba onde eu estou botando minha mão, por favor? Legal, ó? Aqui só brócolis, aqui, ó, e aqui brócolis com Giló. Beleza. E aqui, só giló. Perfeito? Tu tá pegando bisu, ó. Só brócolis. Brócolis e giló. Giló. Nenhum. Quando tu somar essas quantidades aqui, ó, tem que dar igual a quem? O teu total, legal? Beleza, Viana. Outro detalhe. Olha só, ele diz que 42 gostam de brócolis. 42 é... O total dessa bola esquerda, 42, pega essa galera e essa aqui também, tá certo? Ó, porque todos eles gostam de brócolis, perfeito? Mesmo caso de giló. Quando ele diz assim, ó, 44 gostam de giló. Eu não sei quem são, mas eu admiro, né? Beleza? 44 gostam de giló. Quem é, nesse caso, Viana? Legal? Seria essas duas quantidades aqui, ó. Quem gosta de giló junto com brócolis e quem gosta somente de giló, perfeito? Então não te perde em relação... Aí isso aí denunciado porque é muito importante quando a gente fala de diagrama de vem, beleza? Então vamos lá. A pergunta que eu te faço é: existe esse cara aqui no meio? Esse cara a gente chama de interseção. É aquele cara que satisfaz as condições de responder brócolis e ó. É o sabichão é que come os dois, que fala as duas línguas, tá certo? Que escolhe o céu, <coughs> o céu e o New perfeito. Os dois carros, tá legal? Então aqui esse cara Come os dois, tá é certo? Ele satisfaz a condição dos dois. Mas tu não sabe quanto é. Em matemática, se eu não sei, eu vou chamar de. Feito X. E aí tu vai montando agora, ó. Brócolis. Como é que eu sei a quantidade que gosta só de brócolis? Muito fácil. Se você sabe que o total do brócolis é 42, quanto é só essa parte? Me ajude. 42 tirando o X. Tá legal? Se tudo isto é 42, não se perde, vem comigo. Eu sei que a hora tá avançada aí no teu sono, né? Sustenta. Se tudo isso é 4,2, quanto é só isso? Viana, é 4,2, que é o total, menos o x. Beleza. Aqui é 42 mesmo? É. No caso do Giló, já muda, né? Eu quero somente Giló. Então vai ficar 44 menos o x. Perfeito? Tá aqui as quantidades bem isoladinhas, né? Quantos gostam de nenhum? Você sabe? Sabe? Porque a questão diz assim, ó. Todas as pessoas assinalaram pelo menos um dos alimentos, tá certo? Eu vou até grifar contigo para tu não te perder, ó. Todas as pessoas, todas, todas, sem exceção, assinalaram pelo menos um. Ou seja, nenhum dos entrevistados votou nenhum. Legal? Como assim, Viana? Não teve aquela pessoa que falou, pai, eu não gosto de nenhum dos dois, não? Não teve, não, tá certo? Então, teu nenhum, aqueles que votaram em nenhum, foram zero, tá legal? Ó. Resumo da ópera: se tu somar essas quantidades aqui e igualar isso aqui, tu tem, né? Tu consegue, na verdade, né? É, encontrar o valor do teu x, tá certo? Tu faz uma equaçãozinha de primeiro grau, beleza? Show? Massa, né? Como é que a gente vai ficar essa equação? Eu vou fazer bem aqui, né? Porque ela é simples, ó. Vou pegar cada uma das quantidades isoladas, ó: 4, 2 menos x. Aí eu vou somar com x. Aí eu vou somar com 44 menos x. Aí eu vou somar com zero, só porque eu quero mesmo, para te orientar, que o nenhum entra na conta. Mas o nenhum é zero aqui, deu legal para nós. Igual a 63. E antes, se tivesse uma questão que o nenhum fosse diferente de 0, tu incluía. Tu incluía, não esquece não, beleza? Menos x mais x eu posso cortar. 4, 2 mais 44 eu já sei que você sabe quanto é. Tá legal? Quanto é que vai ficar isso aqui, hein? 4, 2 mais 4, 4 é 86 menos x é igual a 63. Tá legal? Beleza, Viana. Aí eu passo o x para a direita com o sinal trocado e o meu 3 vem para a esquerda. Por que, que eu troco o sinal? Porque isso aqui é um pedágio. Tá legal? Toda vez que o número está com o sinal e vai mudar de lado, vai virar casal, ele tem que ir com a operação inversa. E qual é a operação inversa da subtração? Me auxilie. É a soma. Beleza? Então, ó, resposta. O meu x deve ser igual a 86 menos 63. Deve ser igual a 23. Legal. Tu achou o teu x? Achei, tio. Achei. Então substitui comigo, por favor. Teu x aqui sumiu. Ele agora é o 23. Legal? E aí tu vai somando essas quantidades agora. Aqui é 42 menos x, mas o x é 23. 42 menos 23, certo? 42 menos 23, isso dá igual a 19. Legal? Pronto. E aqui? 44 menos 23. Resposta. 21, não é? Não? 21, pronto. Ó, tuas, todos os teus valores isolados. Aí ele pergunta o quê? Qualquer coisa que a tua questão pedir está aqui. Legal? Achou a interseção? Achou os somentes aqui? É, achou nenhum, que no caso já era zero? Beleza? Tudo que a questão te pedir está aqui dentro. Beleza? Ele pergunta o número dessas pessoas que comem apenas um. Paz, é o seguinte. Você tem que comer alguma coisa, então nenhum não está na conta. Apenas um. Então tem que ser a galera que pode comer só brócolis e a galera que come só giló. Viana, se eu quiser incluir os dois aqui, hein? Os 23 que comem os dois não pode, porque tá dizendo apenas um. Escolha, brócolis ou giló? Os dois não pode. Tá legal? Então, brócolis 19, mais 21 do giló. Dá o gabarito na minha mesa, por gentileza. Me diz o gabarito, me diz. 40, né? BRN 08497636 o, o nome do rapaz aí, professor. Nessa passada pegou sua subtração, por que mesmo? Como assim? Me ajude aqui, né? Aqui nessa conta, percebo o seguinte: Me ajude. Ó, pelo que eu comentei, é o seguinte: eu preciso em uma equação isolar as letras dos números, perfeito? Viana, esse é o meu objetivo. É assim. Certo? Você não sabia, tá sabendo agora. Beleza. Aí o que, que eu faço? Tá vendo que esse x está negativo? Eu quero passar ele para o outro lado para ficar mais confortável. Ele vai, deve, vai deve ficar positivo, tá legal? Então, ó. Ele vai para o outro lado com o sinal trocado. Se estava menos, vai mais. Beleza? Então ficou mais x. Tem que ser igual a quanto? Perceba que o lado, né? Esse aqui já tem 86. Eu quero passar o 63 para o outro lado. E ele está positivo. Ele tem que passar com o sinal trocado, tá certo? A resposta aqui é o 86, que já estava deste lado, menos o 73, porque ele mudou de lado da equação, tá certo? Ele viu negativo. 23, legal? Espero ter sanado a sua dúvida. Ah, na quarta questão. Como é, mano? Professor, nessa passada, pegou só a subtração por quê mesmo? Na... Pegou só a... Ah, porque é da fórmula do arranjo, tá certo? Como eu falei, o arranjo e a combinação são diferentes em termos de fórmula, tá legal? A combinação, eu pego a subtração e o segundo elemento. No arranjo, não. Isso é questão de matemática mesmo, de fórmula, tá certo? Aí, como eu não quis estressar a tua cabeça com a fórmula, porque ela é um pouco esquisita, tu vai achar ela feia, tu vai querer fugir dela, aí eu te falei só o seguinte, Bizu, ó. No arranjo, tu usa só a subtração embaixo. Na combinação, não, tu bota a subtração e o segundo termo mesmo, beleza? Pega só esse bizu, por favor. Show, né? Tranquilo, pronto. Vamos lá para a quinta, né? Porque eu sei se eu estou atrasado, né? Mas vai dar certo. Quinta, não, é? Não. Quinta B. Ah, mas eu estou é dentro do meu tempo, me ajude. né filé, ó. Beleza? galera que tem B. Espero ter sanado a dúvida da questão anterior, beleza? Beleza, beleza, beleza. Pegou o homem, pegou. Tá, massa. Olha só como é essa é moleza. Mancho, cai uma dessa na prova, tu vai me abraçar, viu? Tu aí da Parnaíba vai comprar uma passagem para mim, eu vou para aí, a gente vai se abraçar. Ana analisou o trabalho de um recenseador e autorizou a prorrogação de seu contrato. Olha o que a Ana fez, ela fez duas ações. Ela tomou duas ações. Ela analisou, ela analisou, né? Ah, que vontade de dar um stop em alguém. Né? Depois eu digo quem é, pessoal, tá ali ele, né? Ana analisou e o que mais que ela fez? Autorizou. Perceba que você tem duas ações, duas proposições lógicas conectadas pelo conectivo e, tá certo? Em lógica proposicional nós temos alguns conectivos que unem ideias, tá legal? Você pode dizer: Ana, hoje eu tô no dia do lixo, eu como pizza ou pastel." Legal, então você vai escolher entre uma das duas opções e até pode ser que você escolher duas. No caso se você falar assim, Viana, eu como é hoje, pizza e pastel, os dois não escapa. Então no caso você irá comer sem dúvida nenhuma os dois. Não poderia deixar de comer algum, beleza? Viana, se hoje, se hoje sextou, né? Agora a gente já tá no sábado. Se sabadou, então é dia de pizza. Então tá vendo aí que você tá dando uma condição e havendo essa condição, existindo, sendo cumprida essa condição, vai acontecer um outro evento. Esse é o caso do sim, então. Então você tem conectivos lógicos que vão juntar ideias. Nesse caso, a gente está diante do e. Ele segue. De acordo com a equivalência de proposições compostas, cuidado para não se perder nisso aqui, né? Ele pede a negação da frase. Certo? É porque a gente tem alguns operadores aqui, né? A gente tem algumas coisas em relação a conectivos. Que é, por exemplo, a equivalência à negação. A equivalência é o dizer as mesmas coisas com palavras diferentes, é trocar seis por meia dúzia, tá certo? Beleza? É dizer que a pessoa é feia e que ela tem ausência, né? Ausência de formosura, perfeito? Então, legal. Aqui eu quero a negação do conectivo E. Aí eu vou te passar um bisu muito ligeiro, pelo amor de Deus. Negar o E é negar a primeira sentença. Em vez do E, tu vai utilizar o conectivo OU. E aí tu vai negar a segunda sentença. Tá legal? Vibrando full, total, caveira. Cadê? Cadê os cafés, né? Tá, tá. Beleza? Show de bola. Ó. Com, o que é esse tio, Viana? Eu tô começando a ficar nervoso. achando que tá juntando RLM com, com português. Calma, calma. Esse tio aí significa a inversão do valor lógico. Beleza? Se você está afirmando algo, negue este algo. Se você estava negando, afirme este algo, beleza? Então, esse tio é a negação, é inverter o valor lógico. Logo, se aqui está dizendo que a Ana analisou, me ajuda, ajuda o tio. ó. A verdade é que no nosso gabarito a Ana não analisou, porque eu devo inverter. Além disso, em vez de eu permanecer utilizando o conectivo E, eu utilizarei o conectivo OU. E na segunda parte eu vou dizer que ela não autorizou. Ana não analisou, tá legal. E, vixe, ó, pé, tá fora, porque eu não utilizo E. Ana não analisou, tá legal, tá legal. Ou, tá legal, autorizou, não, me ajude, porque deveria não autorizar. Show, gabarito não é o B. Ana não analisou, estou começando a lacrimejar. Ou, aí eu comecei a me emocionar ainda mais. Não autorizou, me abraça, gabarito e tem. C de caveira total, legal. Nós negamos a primeira. Em vez do e nós colocamos o O. e nós invertemos o valor lógico da segunda proposição. Perfeito. Sétima, vamos só vamos só ver aqui, né? Porque ó, A D, ela não colocou o não aqui, tá fora. E também não colocou o não aqui, né? Bem, mamãozão. Sétima e última questão. Olha para ela e acerta o gabarito, por favor, né? Só de staideira, só como sobremesa. Depois de você ter degustado seis excelentes questões. De RLM, né? Degusta essa outra e me dá o gabarito, por gentileza. Raciocínio sequencial, perfeito? Me dá o gabarito da 7. Quem é que sabe a 7? Sexta C. Estão dizendo gabarito da C ainda. Show, oh, beleza, valeu, prof. Legal. Cadê o gabarito da 7? Pensa bem, analisa bem. Tá legal. Será que você é? Já, já. Jane, Jane, né? Jane, Jane. 87 guerreiros vibrando total, 1h25 da manhã. Legal demais, viu, pessoal? Esse de postura. Como eu sempre costumo dizer, são dessas noites que você lembra, tá legal? Que às vezes o menino tá ali chorando, perturbando, né? Você tá dando uma segurada ali enquanto escuta o professor aqui, tenta se concentrar, tá legal? Beleza? Às vezes o sono bate, você passou a semana inteira trabalhando, botando a mão na massa. E aí a sexta veio, a tua vontade era de dormir. Ou não, você é aquele cara que curte a saideira, né? Que você curte as festas e aí teve o um convite. Ei, mas vai rolar, né? O Tarcísio do Acordeon, cara, lá em lá em Sergipe, né? Lá em Natal, bora, falando, não, porque eu quero ser alguém na vida primeiro, né? Então, legal, pessoal. São dessas noites que você vai lembrar. É aqui, é nesse momento em que você vai lembrar. E você vai chorar por causa disso aqui, rapaz. Quantas noites eu abdiquei, né? Beleza? Então segue na pegada aí. Daqui a pouco o professor João Isaac vai amassar tudo. Beleza? Contigo. Vai ser a última aula. O homem vibrou ali, né? Deve ter tomado uns três energéticos e quatro doses de café. Legal? Tu vai ter que te preparar um pouco emocionalmente para ele, porque ele é meio né, ligado na tomada, beleza? Show de bola, passa longe de mim, né? Então vamos lá. Qual é a sétima questão? Analise a sequência a seguir. Olha para ela, por favor. Assinala, assinale, na verdade, né? Assinale ali. Assinale a alternativa que indica corretamente o 16 sexto termo da sequência. Viana, para que eu entenda qual seria o 16, sexto, eu preciso entender qual lógica está acontecendo na relação numérica disso aqui. Mas, na verdade, quando eu olho para essa sequência, eu começo a ter, né, piripax semelhante a chaves. Por quê? Porque eu vejo números, depois eu vejo letras, depois eu vejo números, depois eu vejo letras. Calma, né? Primeiro, o primeiro termo é o cinco. Depois tu vem de 9, depois tu vem de 13. Tu deveria desconfiar que essa tua soma está sempre sendo de 4 em 4, né? De um número para o outro, de um elemento para o outro na sequência. Você vai somando 4. Acontece que a cada 3 termos, a cada 3 termos, desce uma letra. Legal? A cada 3 termos em que a razão é 4, em que eu somo 4 sempre, eu desço uma letra. B. 3 termos, letra C. Legal. Viana, eu já peguei o absurdo, já sei o que está acontecendo aqui, já estou até emocionado. Ó. Se eu estou somando de 4 em 4, depois do C é o 37 mais 4, eu tenho 41. Você está ótimo. Depois do 41, eu vou ter 41 mais 3, mais 4, que é 45. Depois do 45 mais 4, que é o 49. Depois do 49, eu vou ter o 50. Opa! Porque, epa, Viana, porque a cada três números você desce uma letra e a letra está indo de A, B, C e depois adivinha quem é? É o D. Legal? Vamos somar quantos termos nós temos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. O 16º termo não é um número, ele é uma letra gabarito item e tem é beleza item e tem é show de bola tô dormindo aqui sustenta meu amigo negócio de dormir para de, de brincadeira com a minha cara rapaz está chegando a última aula como é que tu não vai sustentar confia letra é pessoal massa demais eu adorei estar esse momento aqui com vocês